Fala pessoal, galera, eu lembrei de um negócio aqui, tá até a noite, mas não tem problema não. Eu tô com o meu manual aqui do carro, olha só, bacana, né? Como o carro é original ainda, eu tô com o manualzinho do som. E eu quero mostrar um detalhe pra vocês que tem o som original do Ford Focus. Tem que ser original ainda, tá? Esse som aqui é original ainda, tá, galera? Então, eu quero mostrar esse detalhe aqui, ó. Dentro do manual tem um código que, se porventura o teu carro perder a bateria ou descarregar a bateria, ou tiver que retirar a bateria, vai desconfigurar esse som aqui e vocês vão ter que digitar um código para configurar ele. E esse código vem no manual, né? O manual aqui, ó. Vocês vão abrir o manual, vai estar esse código aqui, né? Eu não sei, então vocês vão digitar o código. Por exemplo, aqui tá 9288. Vocês vão vir aqui digitar, né? É porque aqui não está desconfigurado, mas você só digita ele que ele vai configurar certinho, tá? O nome do código é KEY Code, né? Então 9288 desse carro aqui. Eu sou curioso para saber se cada som tem um código diferente. Eu deduzo que sim, né? Mas tá aqui é só uma curiosidade, né? Para quem tem esse carro, né? E o interessante é não perder esse código, galera, porque se perder não tem como configurar ele. Se tiver com outra gambiarra aí que eu desconheço, tá bom? Então basicamente sim, não tem segredo, só basta não perder. E como esse carro aqui eu tenho o manual dele, original ainda, então tem todos os manuais em que eu preciso aí para fazer as devidas manutenções, olhar o que cada instrumento pede, essas coisas aí. Tá bom, galera? Valeu. Galera, quem não é inscrito no canal, por gentileza, deixa um gostei e se inscreva, que vai ajudar bastante esse humilde canal. Valeu, pessoal.